Já vou começar esse vídeo jogando uma praga em você que está do outro lado. Se você assistir esse vídeo até o final, você será aprovado esse ano no vestibular. Aceita essa praga? Então deixa que o tio Keke te explica. Deixa que a gente explica. Fala, gigante! Tudo bem com vocês? Hoje a gente vai fazer um resumo rápido, galera, de ciclo do nitrogênio, que é o ciclo que mais caiu no Enem. Então, dá uma olhada aqui pro quadro, bate um print maroto, beleza? Galera, basicamente o nitrogênio é o gás mais abundante da atmosfera, não esquece. Só que a gente não consegue fixar ele, a gente não consegue assimilar, lembra? Nem animal e nem planta consegue. Lembrando, galera, aquela relação que existe entre soja, feijão, que são as leguminosas, com algumas bactérias, lembra? Rizóbio, na verdade, relação de mutualismo. Quem fixa o nitrogênio de fato não é a planta, não é a soja, não é o feijão, mas sim a bactéria. Então caiu em prova. Quem consegue fixar, pegar o nitrogênio atmosférico é a bactéria. Gênero Rhizobium, principalmente, e eu tenho também cianobactérias que podem fazer isso. Nitrogênio atmosférico virando amônia no solo, a gente chama um processo de fixação. A gente sabe que a amônia, de fato, galera, ela não está no solo. Quem está é a forma iônica dela, que é o íon amônio. NH4+, qual é o nome? Amônio. Amônia para amônio, amonização. Enem já cobrou esse esquema, tá? Lembrando, galera, que a planta até que pode absorver um pouquinho de amônia. Mas quem é o elemento que a planta quer? Não esquece, tem que estar no teu sangue. É quem? O nitrato. O nitrato. É por isso também que bactérias no solo, quase tudo é bactéria, bactérias no solo vão fazer uma oxidação. Oxidação. Vão transformar amônio em nitrito e depois nitrato. De novo, amônio, nitrito, que é o NO2-, e depois em nitrato. Pode perceber que uma oxidação, olha, vai aumentando a quantidade de oxigênio, esse é o mais oxidado, essas bactérias vão fazer um processo que a gente chama de quimiossíntese. Kennedy, nitrificação é quimiossíntese? Sim, galera, quimiossíntese, produção do próprio alimento. Essa primeira nitrificação é chamada de nitrosação. Nitrosação, que é a transformação do amônio em nitrito. Enquanto que o nitrito em nitrato, olha, nitrito em nitrato, nitratação. O Enem perguntou, a planta quer absorver o nitrato para quê? Para quê? Absorve nitrato. Para produzir substâncias que têm nitrogênio, galera. São elas, proteína, que tem aminoácido, ATP, lembrando que ATP tem uma base nitrogenada que é adenina, adenosina, DNA e RNA que tem bases nitrogenadas. Então, esses elementos são importantes. Lembrando que o nitrogênio pode entrar na cadeia alimentar. Lembra que os animais eles podem comer. O animal, ele pode liberar através das excretas dele também amônia. Não um coelhinho, mas uma minhoca, por exemplo, pode liberar amônia. Mas o coelho ele pode morrer. Concorda comigo? Credo, Kennedy, está matando o coelho. Mas ele pode morrer, sofrer um processo de decomposição. E a decomposição, galera, ela pode liberar amônia. Isso aqui, olha, então tá muito perfeito. Outra coisinha, esse nitrato, ele pode voltar para a atmosfera num processo de N2, num processo que a gente chama de desnitrificação. A desnitrificação, para quem não sabe, é uma respiração anaeróbica feita também por bactérias. O Tio Keke vai ficando por aqui e eu aguardo vocês no próximo resumo. Tchau, tchau!